Fala galera, que sou eu, né, professor Alex Anderson, e hoje eu trago vocês, né, a correção do PET 4 2021, semana 1, Educação Física, sétimo ano, hein? Mas antes de começar a correção, se inscreve no canal, em rumo a 300k, né? Se inscreve no canal Alex, e rumo a 10k, hein? Bora ver o professor jogando PS5, hein? E jogando outros jogos de videogame, né? Deixa o super like aí no vídeo, compartilha com todo mundo do sétimo ano e ative o sininho, só que no canal do Bambuscando tem essa molezinha, né? Correção de PET, todas as matérias de semana do sétimo ano, hein? PETzinho vale nota, bora, Grantic 10ão, vem comigo. Semana 1, unidade temática, dança. Tema dança, né, gente? Dá uma lida no seu petzinho, já leu? Então vem. Lembrando que tudo aqui na resposta é só tirar sempre do seu pet. O pet tem todas as respostas, né? Então bora lá. Atividade 1, complete as lacunas de acordo com o texto. No início, os homens pré-históricos batiam os pés no chão. Com o passar do tempo, foram dando mais intensidade aos sons, descobrindo que seriam capazes de criar outros ritmos, conciliando os passos com as mãos, através das palmas. 2. De acordo com o texto, qual o nome se dá ao tipo de dança que se desenvolveu hoje? Gente, é contemporânea, né? Resposta ao Cezão. 3. Cite um tipo de dança de que você gosta ou pratica e explique sobre ele. Uma resposta pessoal, né? Se você pratica alguma dança, é só você falar, né? Diga qual é a dança que você pratica e fale sobre ela, né? Beleza? Então é isso, né, gente? É uma sinal de correção, né? De PET 4, 2021, semana 1, sétimo ano, Educação Física, hein? Garantiu que 10ão? Bora garantir também matemática, português, inglês, tudo aí no playlist, ó. Vai lá ser feliz, né? E garanta aquele 10ão. E se inscreve no canal, em rumo a 300k. Bora dar essa moral pro professor, né? E bora salvar a pele do professor dessa vez? Então também se inscreve no Alexio, 10k, hein? E bora também usar meu código no Kawai, hein? Ajudar o professor a ganhar um dinheirinho. Então é isso, né, gente? Bons estudos.